Salve Maria Imaculada, seja muito bem-vindo, bem-vinda aqui ao nosso canal Parábolas de Fé. Que bom que você clicou neste vídeo, que você possa refletir junto conosco, que Deus possa falar ao seu coração. E não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, curtir o vídeo, deixar o seu comentário, os seus pedidos de oração. E que Deus abençoe muito a sua vida, a sua família. Salve Maria Imaculada! E vamos então agora acompanhar o Salmo do dia de hoje e também a primeira leitura. A primeira leitura é a leitura do livro do Gênesis, capítulo 6, versículos 5 a 8, capítulo 7, versículos 1 a 5 e 10. O Senhor viu que havia crescido a maldade do homem na terra e como os projetos do seu coração tendiam sempre para o mal. Então o Senhor arrependeu-se de ter feito o homem na terra e ficou com o coração muito magoado e disse: "Vou exterminar da face da terra o homem que criei, e com ele os animais, os répteis e até as aves do céu, pois estou arrependido de os ter feito." Mas Noé encontrou graça aos olhos do Senhor. O Senhor disse a Noé: "Entra na arca com toda a tua família, pois tu és o único homem justo que vejo no meio desta geração. De todos os animais puros, toma 7 casais, machos e fêmeas, e dos animais impuros, 1 casal, macho e fêmea. Também das aves do céu tomarás 7 casais, machos e fêmeas, para que suas espécies se conservem vivas sobre a face da terra. Pois dentro de 7 dias farei chover sobre a terra 40 dias e 40 noites, e exterminarei da superfície da terra todos os seres vivos que fiz." Noé fez tudo o que o Senhor lhe havia ordenado, e passados os 7 dias caíram sobre a terra as águas do dilúvio. Palavra do Senhor, graças a Deus. O salmo do dia de hoje é o Salmo 28. Que o Senhor abençoe com a paz o seu povo. Filhos de Deus, tributai ao Senhor, tributai-lhe a glória e o poder, dai-lhe a glória devida ao seu nome, adorai-o com santo ornamento, que o Senhor abençoe com a paz o seu povo. Eis a voz do Senhor sobre as águas, sua voz sobre as águas imensas, eis a voz do Senhor com poder, eis a voz do Senhor majestosa, que o Senhor abençoe com a paz o seu povo. Sua voz no trovão reboando, no seu templo os fiéis bradam glória. É o Senhor que domina os dilúvios, o Senhor reinará para sempre. Que o Senhor abençoe com a paz o seu povo. Muito obrigado pelo seu carinho, pela sua companhia neste vídeo. Se este conteúdo te fez bem, te fez refletir, se aproximar mais de Deus, compartilhe este vídeo, deixe um joinha, um like. O seu comentário que mais marcou aqui na reflexão, seus pedidos de oração nos comentários para rezarmos por você. E não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho para você sempre ficar por dentro das novidades que publicarmos por aqui. Que Deus abençoe muito a sua vida, a sua família. Salve Maria Imaculada!